cara de quem tá se sentindo sufocado. Ele de novo? Claro, né? Ai, quer saber? Arruma um mais novo, mais divertido. Sempre achei ele muito careta pra você. Tá bom, mas o que eu faço? Vende logo esse carro, amiga. Tem cada vez mais gente desapegando. Anuncie grátis na OLX. Você anuncia, você vende no maior classificado do país. OLX, onde compradores encontram vendedores. Desapega, desapega. OLX.